que você espera do seu futuro? Aqui na Escola Técnica Geração temos o que você precisa para chegar lá. Uma estrutura de alto padrão, com professores que ajudarão a desenvolver seu potencial. Matrículas abertas para os cursos de enfermagem, radiologia, design de interiores, administração e segurança no trabalho. Aproveite! 50% de desconto na primeira mensalidade. Escola Técnica Geração, seu primeiro passo para o futuro começa aqui.